Número 3. 1, 2, 3. Braço esquerdo, braço direito e cabeça. Ação de esforço, pontuar. Peso leve, espaço direto, tempo rápido. Dica, para pontuar, precisa agilidade e precisão. Toque leve, ligeiramente, em objetos à sua volta. Toque ligeiramente, levemente, ligeiramente, em objetos à sua volta. O ar e você mesmo. Lembre do movimento de digitar. Concentre-se e aproveite as superfícies à sua volta. A música, número 7. Thank you.